lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Oi gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira, vou começar a gravar então o meu dia pra vocês. Na verdade já comecei, né? Como vocês viram aí, eu já fiz um bolo hoje, um kit, já entreguei. Foi o kit que eu mostrei pra vocês preparando aí na última aula. E agora eu vou dar um jeito aqui em tudo, arrumar tudo, lavar a louça do bolo, essas coisas assim, pra começar com o delivery também, com as encomendas que eu tenho pra entregar amanhã. Tá bem calor hoje, então assim, complica um pouco. Mas é isso, vamos. Vou começar lavando a louça e organizando tudo pra começar os preparos. Moer batata, preparar o molho branco, essas coisas assim. E eu tô mantendo tudo na geladeira. Tô usando e tô colocando, tiro da geladeira, uso e guardo na geladeira de novo, porque tá muito quente, então pra não perder nada, sempre deixando tudo na geladeira direitinho. Vamos lá então, gente. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações pra não perder nada. Lá do outro lado tava fichinha, porque era um negocinho ou outro que eu tinha deixado ontem, né? Aqui que tá um bagulho doido, porque eu já fiz bolo hoje, bolo faz muita bagunça. Vamos arrumar agora. Gente, então vamos lá. Eu prefiro ir lavando, arrumando tudo, só que hoje eu tava um pouco atrasada pra poder entregar esse bolo, que eu passei muito mal ontem, muito mal mesmo. Eu tava bem atrasada pra poder entregar esse bolo. Tava atrasada não, faltava meia hora pro horário combinado, a hora que eu comecei a confeitar o bolo. E aí eu fui confeitando e fui largando tudo aqui, não fui lavando nada. Aí quando eu terminei de confeitar, eu fui tomar um banho pra ver se dava uma despertada, porque eu não tava me sentindo muito bem ainda. Aí fui tomar um banho pra dar uma despertada, assim. E depois eu fui fazer o almoço. Então por isso eu acabei deixando aqui, né? Essas coisas aqui que eu dei preferência do almoço, porque as crianças já iam chegar da escola e tal. Aí eu dei preferência por fazer o almoço. Aí agora eu vou lavar aqui. De confeitaria eu acho que não tem muita coisa pra preparar, só as minhas encomendas de amanhã. Aí quando eu terminar de lavar aqui a louça, vou fazer os preparos da batata, que é moer a batata e fazer o molho branco. Gente, vou fazer bem pouquinho o molho branco, porque se precisar eu faço mais, porque tá muito calor. Mesmo colocando na geladeira, como a gente tem toda hora ficar tirando da geladeira e tal, vou fazer bem pouquinho molho branco. E a batata eu continuo no mesmo esquema. Tô cozinhando aos pouquinhos, de 2 em 2 quilos de batata, pra não estragar, pra não azedar. E é isso. E aí também eu garanto de eu mandar pro meu cliente um produto fresco, né? Tudo certinho. Aí já tô tirando aqui essas louças que já estão limpas, tô colocando aqui em cima da mesa por enquanto. Daqui a pouco eu guardo. E a Camille vai vir pra cá me ajudar também. Só que, como ela chegou da escola agora há pouco, vou deixar, ela almoçou, né? Ela chegou da escola, almoçou, eu já descansei o almoço, que eu almocei primeiro que ela. Agora eu vou deixar ela descansar o almoço um pouco. E aí depois ela vem pra cá me ajudar. Porque tá muito calor também.
E do mesmo jeito que eu descansei meu almoço, ela vai descansar o almoço dela. Normal. É isso. Vou botar uma musiquinha aqui, gente. Eu vou lavar essa louça, porque assim, depois que essa louça estiver lavada, aí, nossa, o alívio que dá com a louça lavada não tem comparação. Parece que vira outro ambiente. Saindo aqui o primeiro pedido do dia, pessoal, que é uma rostinha de queijo com presunto, com queijo cremoso de catupiry. Saindo aqui o segundo pedido do dia, pessoal. Ontem foi um dia muito bom, né, de vendas. Hoje tá um dia mais ou menos, já são 8 horas, 8h13, tá saindo agora o segundo pedido. É uma rosti de carne seca e uma cremosa de frango com bacon. Essa cremosa de frango com bacon, gente, é a que mais sai. Ela sai muito mesmo. Vou embalar aqui já pra enviar pra cliente. Então, pessoal, depois de entregar aquele pedido, eu comecei com o preparo dos bombons. Na verdade, já tinha feito os recheios, né, tava deixando esfriar. Comecei com os bombons. Comecei então com os bombons de nuts, que eles são os mais fáceis. Eu coloquei damasco, uva passa, castanha de caju, castanha do Pará também, nozes, pistache e acho que foi isso, tá? Já mostrei algumas vezes aqui. E essa forminha que vocês estão me vendo usar não é forminha, é berço para docinho. Tá? Que eu uso pra fazer porque eu não encontro a forminha do jeito que eu quero, então eu utilizo esses berços pra docinho e dá super certo, tá bom? Gente, então, tô fazendo os doces, né, e parei um pouquinho pra atender esse pedido aqui, que são 50 salgadinhos e um Guaraná Antártica de 1,5 litro. Vou pegar, eu coloquei no freezer, vou pegar agora pra botar aqui junto. Parti, então, para as casquinhas, fui fazendo todas as casquinhas primeiro pra depois e recheando tudo de uma vez. E alguns recheios eu deixei para colocar na hora de entregar para o meu cliente, porque eu achei que ficaria melhor. Fui desenformando também o que já foi ficando pronto. Olha como fica lindo esses docinhos de nute. Já tem bastante vídeo aqui no canal mostrando. E eu vou estar deixando, passando para vocês aí, na tela, a referência dessas forminhas, tá bom? Então, só vocês irem olhando aí a referência, caso vocês queiram comprar. São forminhas bem baratinhas e que duram bastante tempo. A maioria delas eu comprei para fazer... os doces da festa de 15 anos da minha filha mais velha. E tô com elas até hoje. Inclusive, se você não acompanhou aí os detalhes da festa de 15 anos da minha filha, vale muito a pena ver. Tem muita dica bacana. Então, se você fazer 15 anos, casamento, dá uma olhada nos preparativos dos 15 anos da Camille, que foi muito legal. E aí, gente, o que acontece?
Eu tava aí, né, empolgadíssima, fazendo os recheios. A Camille ficou por conta dos docinhos, que eu não dou conta de fazer tudo sozinha. E eu fui fazendo, deixei pra fazer à noite os chocolates por conta do calor, né? Tava muito quente. E o que aconteceu? Faltou luz, né? Na hora que eu tava finalizando já esses daí, faltou luz. Ficou faltando pouca coisa pra fazer, mas ainda tem coisa pra fazer. E eu vou continuar fazendo agora de manhã, que agora que eu tô narrando pra vocês, já é outro dia. Eu vou continuar gravando pra vocês e fazendo os doces. Bom dia, gente. 8h30 da manhã. A luz acabou de voltar agora. E eu tô começando a ligar as coisas, porque eu tinha tirado tudo da tomada, né? Assim que eu vi que. Porque senão é que faltou luz. Graças a Deus não faltou luz 100%, gente. Porque o que que eu tive que fazer? O que aconteceu? Lá em cima, na minha casa, algumas fases funcionavam e outras não. E aqui é a mesma coisa. Alguma parte da casa funcionava e outras não. Só que o que eu mais precisava, que era para os micro-ondas e tal, não tinha. E outra também, né? Tava escuro. Então, por mais que eu usasse a luz de emergência, as coisas não tava conseguindo enxergar. Tô aqui ligando tudo. Eu não tava conseguindo enxergar. Aí, ó, acabei largando aqui uma loucinha. Não é muita coisa, tá mais bagunçado do que sujo mesmo. Tem mais bagunça do que louça suja. Vou limpar aqui rapidinho para dar continuidade, tá? Vocês vão acompanhar aí. Eu vou gravar então a minha manhã para vocês. Bora, que luta, gente. Assim, esse calor que tá fazendo é muito comum. É essa queda de energia. Só que ao mesmo tempo que é comum, né? Essa questão de faltar energia elétrica e tal. Também tem a questão de tá muito calor. Então, assim, por mais que você queira fazer as coisas um pouco mais cedo, você queira adiantar, tem coisa que a gente não consegue fazer por conta do calor. Ainda mais trabalhando com chocolate. Por exemplo, eu não coloco chocolate na geladeira. Eu guardo os meus chocolates em local fresco, só que com o calor que tá fazendo, não tinha um local fresco para eu guardar os meus chocolates, então eu fui obrigada a colocar os meus chocolates na geladeira. É uma coisa que eu não costumo fazer, mas ontem eu tive que fazer por conta do calor. Bora lá, perna pra quem te quer, fazer esse trem. Eu tenho que terminar, que eu tenho que entregar às 2 da tarde, entre 2 e 3 da tarde mais ou menos, né? E também o delivery tem que funcionar hoje, eu tenho mais encomenda para amanhã. Esses doces que eu tô fazendo hoje, doces para um casamento. Para amanhã eu tenho uma encomenda de um bolo grande e tem uma encomenda de, sei lá, uns 500 doces, 800, quase, sei lá. Sei lá, tem que olhar lá quantos doces são. Alguns doces, mas são alguns doces, o bolo da mesa e um bolo de corte sem fatias. Então tem bastante coisa para fazer amanhã, por isso que eu tô começando já cedo. E graças a Deus que hoje tá um pouco mais fresco, porque hoje tá ventando. Ontem não ventava nada, hoje pelo menos tá ventando um pouquinho. Gente, comecei aqui com o brigadeiro de ninho, que foi o único brigadeiro que ficou faltando, tá? O chocolate, coco, todos a gente conseguiu fazer ontem. E o de ninho a gente não fez porque a gente não tinha placa o suficiente, né, para colocar. Aí eu tô deixando. Aí, como já tava escuro, também eu poderia ter feito ele. Eu tô fazendo na mão, né? Então eu poderia ter feito ontem mesmo sem luz. Mas é porque já tava escuro, tava com muito mosquito. Aí eu tô fazendo primeiro ele. Primeiro aqui esse brigadeiro de ninho para depois fazer qualquer outra coisa, porque ele vai precisar esfriar para poder enrolar. Então, eu tô fazendo ele primeiro, depois é só finalizar mesmo os doces. Não tem muita coisa para fazer, mas eu queria muito ter feito tudo ontem. Eu não queria estar fazendo isso aqui hoje, entendeu? Mas a falta de luz deu, energia elétrica deu uma atrapalhada aí no nosso cronograma, mas vai dar certo, vai dar certo. Tá bom? Então daqui a pouquinho vou só terminar aqui isso aqui, vou finalizar o chocolate. Alguns eu consegui finalizar ontem, tá? Já vou mostrar pra vocês. Vamos lá, gente. Então, aqui temos pronto. Temos 24 trufas, faltam 12 para completar, porque são só 40. Temos docinho de morango com Nutella, brigadeiro tradicional, tá? Que foi o que a cliente escolheu, ela não escolheu gourmet. Bombom de nute, bombom com geleia, bombom de coco queimado. Aqui, Fissales, copinho com Fissales, chocolate branco, tá? Recheio de chocolate branco. Também recheio de chocolate branco, docinho de cereja.
E aqui mais um pouquinho do bombom de nutis. Nutis não, gente, coco queimado. O que que tá faltando então? Vou voltar pra cá. Falta aqui os docinhos de coco e as trufas, pra finalizar. Ah, e tá aqui já, ó, voltando pra cá, ó, já tá aqui na caixa, ó, pra colocar os docinhos de ninho com Nutella. Foi isso que eu acabei de fazer, né? Tá lá no freezer esfriando. Daqui a pouco eu já vou enrolar eles e colocar a Nutella em cima, né? E vou arrumar a caixa, tá meio bagunçadinho, mas a gente vai achar lugar pra tudo, tá? Mas aqui já temos já uma boa evolução, praticamente tudo pronto, gente. Eu tô mais preocupada com a minha encomenda de amanhã do que com a encomenda de hoje. Eu confesso que a de amanhã tá me deixando mais tensa, porque de amanhã tem bastante coisa pra fazer, né? Então eu tô um pouco mais tensa com a encomenda de amanhã do que com a de hoje, mas vai dar tudo certo. Gente, fiz o restante das trufas. Enquanto os bombons estão lá na geladeira, eu já bati a massa do bolo aqui rapidão, tá? É uma Red Velvet, eu bati uma massa de 8 ovos e coloquei 650 gramas na forma de 20 centímetros e 350 gramas na forma de 15 centímetros. Aqui eu vou tirar dois discos de cada forma dessa, aqui vira um bolo com 4 discos de massa e aqui mais um bolo com 4 discos de massa, né? Porque é de 2 andares. Pessoal, já finalizei a parte das trufas, vou começar a enrolar os docinhos de ninho com Nutella agora. E aí já bati essa massa de chocolate, que é do bolo de amanhã, né, que é só o bolo mesmo da cliente. Aí já bati aqui as massas de chocolate, já vou colocar pra assar. Vou colocar no fogão aqui da batataria, né, por quê? Porque agora eu tenho essa opção. Inclusive quando eu fui comprar, eu conversando com a minha cunhada, ela falou: "Cunha, eu achei que você ia comprar o fogão industrial." Aí eu expliquei pra ela que eu optei por comprar um fogão tradicional, porque aí eu tenho mais um forno aqui à minha disposição. Aí não é sempre que tem vários bolos para fazer num dia, mas quando tem, com certeza absoluta, um forno a mais já ajuda, né? Então, vou colocar essas massas para assar. Aqui são formas de 25 centímetros e eu coloquei 900 gramas de massa em cada forma. Eu bati uma massa de 8 ovos, sobrou massa que vai virar mini vulcão ou bento cake. Vocês pedem muitas informações aqui, vocês têm muitas dúvidas, mas, gente, quem assiste os vídeos regularmente, eu sei que não é fácil, sei que ninguém tem tempo pra ficar o tempo todo com a cara na internet só assistindo vídeo, mas cara, quem assiste os vídeos tem todas essas informações, vai anotando, gente. Quando for vídeo de encomenda, pega o caderninho de vocês e vai anotando, que isso aqui é uma aula gratuita pra vocês, com medida, com tudo direitinho. Se vocês forem anotando, cara, se vocês não tiverem condições de pagar um curso, não puderem vir fazer, ou não tiver condições de pagar o curso online, cara, aqui tem a aula gratuita todos os dias pra vocês, tá? Então anotem aí, forma de 25 centímetros, bati uma massa de 8 ovos e coloquei 900 gramas de massa em cada forma. Vai sobrar um pouco de massa, vai virar ali um ou dois, acho que uns dois ou três talvez, bento cake ou mini vulcão. Vou ver qual que tá precisando fazer e eu faço agora. Aproveitei que vim pra cá, já vi, já lembrei, umas batatinhas pra cozinhar, só tem essas 4. Eu tenho um pouco já cozida e temperada, né, eu só tenho essas 4 agora, porque ontem a gente vendeu pouquíssimo. Tivemos só 3 pedidos, 2 de batata e um de salgado, né, que foi da outra loja. Aí, então, coloquei essas batatas aqui pra cozinhar e vou pedir pro Marcelo trazer mais. Não sei se eu compro hoje, se eu compro amanhã, vou ver. Acho que eu vou comprar hoje só pra garantir de ter aqui, né? E quando ele for pegar as batatas escolas, ele pega morango e pega mais batata pra mim. E eu deixo por aqui. Eu precisando, já pelo menos hoje eu tenho, né? E vou botar, aproveitei e já botei pra cozinhar aqui essas batatas. Gente, ninho com Nutella finalizado. Que lindos que eles ficaram. Que bico é esse? Não tem número, gente. É um bico pitanga com bastante serrinha e ele não tem número. E ele faz um trabalho lindo, tá? Faço uma pitanga, ao invés de eu simplesmente puxar, eu dou uma rodadinha e fica assim. Paro de apertar e dou uma rodadinha. Aqui vai entrar os de coco. Tem mais um pouco ali na outra caixa pra entrar os de coco também. E só. E o coco eu tô esperando a Camille trazer pra mim. Quando ela vier da escola, ela vai trazer o coco. A gente enrola rapidinho. Fica tudo certo pra essa encomenda. Ai, lindo. Amo. Amo o ninho com Nutella. Acho lindo. Gente, aqui já tô por conta dos docinhos de amanhã. Coco queimado, nozes, nutis, geleia. Aqui dentro, embaixo dessa geleia, tem um creme de brigadeiro de chocolate branco, tá? E café. Falta fazer só mais 40, que são 20 com fissales e 20 com cereja. Vou fazer daqui a pouco.
Camila chegou, já não tá enrolando coco, né? Já enrolou coco, né, Camila? Já enrolou de coco, tá enrolando um pouquinho de brigadeiro, que ontem faltou granulado. Esse granulado que você comprou, horrível. É aquele que a gente não gostou. É esse? É o próprio. Ah, ele é muito ruim, esse granulado. Enfim, é isso. É, isso aqui já são os docinhos de amanhã. E aí eu vou subir, vou tomar um banho rapidinho, porque tá muito calor. E desço pra continuar com os trabalhos, vou mostrando pra vocês. Bom, gente, almocei. Botei esses morangos de molho já também, antes do meu almoço. Agora eu botei eles aqui, já sequei, coloquei aqui. Vou colocar na geladeira. Aí eu tenho que reativar também no iFood os meus itens com morango, que eu tinha paulado todos. Com gelé também, tem que renovar lá. E vou... Eu não sei nem o que eu faço agora. Vou fazer a batata dessa minha cliente dos doces, tá vindo buscar já. Acho até que ela que tá me mandando mensagem agora. Ela me pediu pra fazer uma batata pra ela. Aí eu vou fazer também. Primeiro pedido do dia, né, gente? Da minha cliente dos doces. Que é, então, a batata de cremosa com frango e bacon. Agora eu vou terminar de embalar aqui pra ela. E vou também ativar os negócios no iFood. As coisas que tem morango no iFood, antes que eu esqueça. Gente, ó. Camille botou pra fazer aqui o recheio de doce de leite com coco. Que é do primeiro bolo de amanhã. Já tá pronto, porque pega... É ponto muito rápido, tanto por ter coco, quanto por ser doce de leite, né? E aqui tá fazendo um brigadeiro, a placa já tá ali também, ó. Ela tá aqui fazendo o brigadeiro. Já vou tirar esse pra colocar o próximo. Gente, aproveitei aqui a panela, agora tô fazendo recheio de paçoca. Aqui tem 6 receitas, depois eu vou fazer mais 4 receitas de recheio de paçoca, que é tudo pro bolo de corte sem fatias. Então, gente, meu olho tá super irritado. Acabei de tirar a lente agora, tô com uma lente só. Olha como meu olho tá irritado. É, bom, eu vou encerrar esse vídeo por aqui pra poder lançar, botar ele no canal pra vocês hoje ainda. Mas vou continuar gravando no final de semana, então o restante dos doces, tudo vocês vão ver daqui a pouco. Na segunda-feira, melhor dizendo, aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, @mundostamario, Maria Lima de Faria, que é o meu Instagram pessoal. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!